Vira 35 anos de existência. E ao meu lado está aqui a Cláudia. A Cláudia que é supervisora de vendas e vai falar um pouquinho da Dragão. Tudo bem, Cláudia? O que é a Dragão hoje no mercado? A Dragão trabalha com uma linha muito forte de colônias alfazema. E agora com o nosso lançamento, que é essa linha capilar, nós estamos investindo na linha capilar, uma linha comercial muito forte, que tem um apelo chamado Seven Secrets. São sete tipos, então por isso Seven Secrets, sete segredos para os seus cabelos. Nós distribuímos aqui em São Paulo mesmo, né? Nosso endereço é www.dragãoquímica.com.br. Dragão Química trazendo o melhor da tecnologia para você na área de beleza.